Salve, salve, boa tarde, cola aí que tá começando a resenha esportiva desta quinta-feira aqui pelo Facebook do Diário da Região. E hoje nós estamos com especialistas em basquete, né? Tá aqui Paulo César Jatobá, meu parceiro. Grande. Tá aqui pra bater um papo porque começa no fim de semana o Campeonato Paulista de Basquete Cadeirante e tem quentinha também da seleção de basquete sobre rodas. Falando em seleção, Diguinho, tá aqui. Boa tarde. Bater um papo com a gente, o Diguinho que foi convocado ontem. Para representar a seleção brasileira de basquete 3x3 no Campeonato Mundial das Filipinas em junho. Já vai, a partir da semana que vem, já vai integrar o time que foi convocado aí para treinamentos. E aí já é o primeiro vestibular, Diguinho, já tem que se garantir entre o pessoal que vai viajar, né? Isso, já é o primeiro, faz sessão de treinamentos, então está previsto 3 sessões de treinamentos. E estamos entre os 8 aí e vamos com tudo para ficar entre os 4 para ir para a Filipina. Mas vamos ser sinceros aqui, né? Sem falsa modéstia, o Diguinho no basquete 3x3 é autoridade, né? Ah, já estou galgando alguns anos aí na modalidade, então acho que estou um pouco à frente de quem está iniciando agora. Desde 2014 eu venho jogando mais a fundo, mais profissional o basquete 3x3. Então tenho um pouco mais de bagagem do que o pessoal que está começando agora. Legal. Bom, você pode participar com a gente, a nossa resenha é sempre interativa. Curte, compartilha a nossa live aí, deixa a sua pergunta, dá o seu recado, o seu alô para os meninos aqui, para o nosso papo fluir. Porque é sempre assim, é um bate-papo descontraído. Aqui, ó, em off estava rolando até parceria aqui já, viu? A resenha já foi, né? A resenha já estava sensacional aqui, ó. Em breve teremos um evento em conjunto aí. Só ouvindo, eu quero dar essa notícia primeiro, tá? Tá, você já sabe, né? Já iniciou isso aí, ó. Bom, Jato, fala um pouco pra gente sobre o CAD aí. Agora tem pela frente Campeonato Paulista. Né? Começa no domingo já. Domingo a gente já enfrenta Ribeirão Preto, né? Haddad lá de Ribeirão Preto, né? Agora é uma fase regional para que a gente faça a classificação para o nível, para série ouro, série prata e série bronze, né? E a gente vem aí para que a gente possa chegar série ouro e ser campeão. A gente só entra para disputar para ser campeão, né? O CAD que é o atual campeão brasileiro. Campeão paulista, quantas vezes já o CAD já? A gente foi tricampeão paulista 2011, 12 e 13, né? Nós fomos tricampeão paulista. Aí depois, 2015, fomos campeão brasileiro. 2016, passamos em branco. 2017, ano passado, ficamos em terceiro no paulista e campeão brasileiro. Legal, que bacana. Bom, e tudo isso acho que está refletido agora também na convocação para a seleção brasileira de basquete cadeirante, né? Tem uma galera de Rio Preto aí, mas metade dos convocados. Nós já vínhamos, né, da última Paralimpíadas, estava eu e o Eric na seleção brasileira, aí agora foi convocado, foi o Berg, né, que está conosco umas 3, 4 anos, aí o Írio, que foi lembrado novamente, mas todos já vindo de seleção anteriores, né, por outras equipes, o Natanael também, um grande atleta, e agora esse ano, né, a gente trouxe o Leandro, né, o que era do CAD, que tá, de volta. Foi para a HD Camp e a casa retornou novamente, também está pré-convocado hoje, né, essa pré-convocação da seleção, entre os 15, estamos com 6 atletas pré-convocados para o Mundial. Que vai acontecer em Hamburgo, na Alemanha, em agosto. Em agosto, que legal. Bom, o Mundial do Diguinho é antes, né, Diguinho? Isso, o Mundial 3x3 vai ser na Filipinas, do dia 8 ao dia 12 de junho. Uhum, que bacana. E dos 8, 4 que vão integrar o time? Isso, agora teve uma pré-convocação de 8 atletas, que terão 3 sessões de treinamento para definir os 4 que irão para Filipinas. Chave, essa forma de disputa é mais próxima à competição ou já está definido? Como que está? O chaveamento? É. O chaveamento já está definido. São 20 equipes, então já tem o chaveamento. O Brasil pegou uma chave bem complicada ali, uma chave bem forte, mas chegando no Mundial, qualquer seleção que está no Mundial é seleção competitiva. Então, treinar bastante ali para estar com um conjunto bem legal para representar bem o Brasil.
Agora você estava falando para a gente aí, o Brasil hoje é uma sexta força no basquete X3, 3x3. Porém, como você disse, em uma competição tudo é possível, né? Sim, uma competição nesse nível de mundial, as seleções que estão chegando no mundial já estão credenciadas para estar lá. Então, nós temos a Sérvia, que há muitos anos ali vem disputando sempre final, campeão ou não ali, mas chegando numa final que tem como basquete 3x3 a primeira modalidade esportiva do país. Então eles estão talvez um pouquinho à frente ali, mas na hora que chegando a disputar ali, esse favoritismo, entre aspas, cai. Eles vieram agora em fevereiro, que nós tivemos o Gigantes do 3x3, uhum. Que vieram a seleção americana, seleção da Sérvia, que são duas unanimidades aí de basquete. E a seleção americana acabou sendo campeã e a Sérvia, que é a atual campeã mundial, ficou em quarto. Uhum. Então é muito parelho ali, é definido na última bola, então tudo pode acontecer. Tudo pode acontecer. O basquete é mais do que o basquete convencional, o basquete 3x3 é questão de segundos, inverte o jogo. Então a bola de 3 no basquete convencional vale 2 pontos, uhum. no 3x3, e a bola de 2 vale 1 ponto no 3x3. Então a bola fora do arco ali, da zona perimetral, é o dobro da bola de dentro. Uhum. Então uma mudança de marcador aí, de placar, é muito rápido de acontecer. Tiver a mão certeira, é o que pede aí o basquete, vira o jogo. É muito mais dinâmico, né? O dinamismo é muito, muito mais, né, do que o convencional. Além do tempo, que tempo de posse de bola são 12 segundos, a bola, após fazer a cesta, não tem o fundo bola. A bola já está valendo, então você tem que sair do arco, da linha dos dois pontos no basquete 3x3, para poder atacar novamente, uhum. na cesta. Então a bola não para, a bola não sai, então é muito dinâmico. É bem gostoso aí de jogar e de acompanhar. Legal, o 3x3 que começou lá como street, né? Hoje a gente vê que tem até, você vem com o patrocinador, o Diguinho, que é da Rio Preto Guarani, que apoia, teve até o duelo no fim de semana, uma etapa aqui em Rio Preto, que é um contra um, né? Esse é mais, é mais o basquete mesmo, de rua mesmo, é muito bacana. Isso, assim. O basquete 3x3 veio realmente do basquete streetball, que é o basquete de rua, das praças, tanto é que os torneios são puxados para jogar em praças, hoje em dia está bastante em shopping center, para chamar o pessoal e ter um público ali de rua. E também esse 1x1 que teve aqui esse final de semana, também vem mais dos Estados Unidos, lá que tem grandes torneios de 1 contra 1, que é um pouco diferente, são duas tabelas mesmo, e aí joga a quadra toda um pouquinho menor ali, mas também é vindo um pouco do streetball, do basquete de rua. Para mostrar o improviso e habilidade, né, de cada um. Isso. Legal. Bom, ó, registrando aqui, está participando a Lucilene Silva, dando um boa tarde, o Bruno Nunes também, nosso parceiro, um abraço, Brunão. O Fernando Monteiro está participando e está perguntando, recuperou os objetos roubados? Eu acho que essa pergunta é para o Jatobá, porque o Jatobá foi vítima de um furto na casa dele. Não foi no fim de ano, Jato? Você perdeu as camisas da seleção, perdeu bastante coisa. Na véspera de Natal, nós estávamos passando com a família, e aí chegaram lá em casa 10, 11 horas da noite, falando que tinha assaltado a minha casa. Aí quando voltei lá, tinham levado uma televisão, levado vários bens, né, nossos. E levaram, por incrível que pareça, as camisas minhas que eu tinha, que quando eu iniciei de jogar, da seleção brasileira, tinha um monte de camisa nova, uhum. Eles levaram as antigas, que eram as minhas xodó, colocaram dentro da mochilinha e levaram. Mas não recuperei, não. Infelizmente, caso perdido. E essas camisetas têm valor principalmente para você, né? Dúvida, de recordação sentimental. Eu acho que eu tenho um grande problema em relação a isso. Minha mala também foi extraviada e estava todo o meu material da Paralimpíada de 2016, né? Que foi, putz, pra gente ficou em quinto lugar, né? Na Paralimpíada. Todas as minhas camisas levaram, tudo, perdi tudo. Falei, eu acho que eu devo ter muito fã, cara. Pra desapegar. Devo ter muito fã. Eu lembrei agora de uma piada que o Marcão acabou de me contar sobre um time pequeno que foi enfrentar o Atlético Mineiro numa época áurea, e o pessoal foi fazer oração no túnel ali, disse que fizeram
rezar o Pai Nosso, aí começou a dar escalação no serviço de som. E aí, João Leite, Nelinho, Éder, começou a falar, Reinaldo. Aí os caras falaram assim, gente, vamos fazer mais uns três Pai Nosso aqui, porque a coisa vai ser feia lá em cima, né? Então já está precisando de mais oração. Vou começar a orar mais ainda. Vamos fazer mais oração aí. Sensacional. Bom, e hoje quem que é o bicho papão no basquete cadeirante? O Brasil vai para essa disputa de um Mundial. Como que chega o Brasil? Assim, hoje eu também, como o Diguinho falou, acho que está todo mundo dentro de uma crescente, né? Tanto é que a última campeã mundial foi a Austrália, que ficou em sexto, perdeu para a gente, né? Uhum. A campeã paralímpica, que foi o último, foi o Canadá. Em 2016, foi Estados Unidos, né? A Espanha, que ficava, não participava de várias Paralimpíadas, ficou em segundo lugar. A gente disputou amistoso com a Espanha, de três partidas ganhamos duas. Então, há um grande equilíbrio, né? A gente nos colocamos dentro desse round, mas todas as seleções hoje estão muito bem preparadas, né? O Canadá voltando com o Patrick, que é o Pelé do basquete em cadeira de rodas, que ficou afastado muito tempo, né? E ele faz uma diferença enorme. O Canadá deve estar vindo muito forte esse ano, né? Que é o Mateu, que foi nosso técnico. É o técnico do Canadá. Mateu Ferriani, né? Italiano. E aí vem Canadá. O Cade tá fraco nisso aí. A Ana na seleção colombiana. Foi pra Colômbia, justamente. Então, quer dizer, de comando a gente tá bem. Tá, a gente demonstra que a gente, pelo menos, né, algum trabalho a gente faz, né? A gente tenta sempre trazer o melhor, né, o profissionalismo. Antigamente o Jean, que era o nosso coach também, que fez um grande trabalho dentro do CAD, né, desenvolveu um grande trabalho. Na época que foi campeão sul-americano. A gente foi campeão sul-americano e quando a gente estava como foi campeão brasileiro junto com ele. Então eu acho que é isso, esse é o trabalho, a gente sempre tenta cada vez mais inovar, trazer coisas diferentes, né? E o Brasil tá galgando. Nós estamos numa linha de treinamento muito forte. Provavelmente a gente deva ir antes para o Mundial também, para que a gente possa fazer aclimatação, que a gente possa estar fazendo vários amistosos antes do campeonato, né, do Mundial. E eu acredito que a gente consiga fazer um grande Mundial, que a gente possa trazer um grande resultado aqui para o Brasil. Legal, Jato. Bom, participa com a gente, manda sua pergunta, fala com os meninos aqui, ó. Paulo César Jatobá, da Seleção Brasileira de Basquete sobre Rodas, do CAD também, que estreia no final de semana do Paulista, e o Diguinho, do Basquete 3x3, né, tá convocado para a disputa do Campeonato Mundial, que vai acontecer em junho agora na Filipinas. Bom, o Matão tá querendo participar aqui, Marcão. Acho que a gente tem que dar um corte nele, né? Você, senhor, faltou do seu trabalho. Você tinha que estar aqui para a resenha fluir, né? Mas tudo bem. Vou deixar passar dessa vez. Como que tá a chave do CAD no Campeonato Paulista, Jatobá? Hoje nós a gente joga nessa fase regional, Olímpia, Ribeirão Preto, e Presidente Prudente e o CAD. São as quatro equipes que vão estar, né, dentro dessa região. E aí o primeiro vai para a Série Ouro, o segundo para a Série Prata e o terceiro para a Série Bronze. Então tem que liderar agora. Temos. Obrigação é liderar. Ah, já é começar com tudo para que a gente não há nenhum percalço, que a gente não possa chegar aos nossos objetivos maiores. Bom, vou perguntar para vocês um assunto que a gente sempre vem à tona quando a gente fala de esporte em Rio Preto. A gente teve um corte no auxílio atleta monstruoso, né, no apoio que tinham as modalidades esportivas. E como que ficou o CAD depois disso? Até estive consultando o portal Transparência dos últimos meses e fechou naquilo que o prefeito falou mesmo, R$100 mil para pagar todo mundo do esporte em Rio Preto. É um dinheiro muito baixo, né? A gente sempre trabalhou, né, sempre falo e repito novamente, a gente sempre trabalhou com uma parceria com a prefeitura, com a Secretaria de Esporte, né? A Secretaria de Esporte sempre nos cedeu o auxílio, né, que a gente ajudava e colaborava com todas as modalidades, porque só não tem o basquete, tem o atletismo, tem o natação, né, e tem os técnicos também que entram dentro da nossa folha. E infelizmente a gente teve um corte muito drástico dentro disso, de uns 60%, 70% do valor, né, que deu uma balançada, mas a gente está caminhando, né? A gente, a única
que nós tínhamos de verdade na realidade da prefeitura, da secretaria, que era o auxílio, né, o transporte terrestre, e hoje, há uns 2 anos para cá, que paga a nossa arbitragem. Mas a nossa arbitragem, a gente joga aqui em Rio Preto, são 4 jogos, 5 jogos ao ano, né, que é em torno de R$1.000, R$1.200, né, então não são valores tão significativos que iria prejudicar tanto o orçamento da secretaria. Mas enfim, foi uma decisão que foi tomada, né, que veio do executivo, que foi o que foi nos passado. E a gente, para que não deixe, né, porque a gente representa e ama representar São José do Rio Preto, a gente acaba aceitando. Eu acho que tudo na vida a gente tem um porquê, né? Às vezes a gente dá um passo para frente para que a gente possa caminhar mais forte, né? E graças a Deus está abrindo muitas portas. A gente estava falando, reforçou a equipe, né? Teve, até é contraditório isso, teve corte de investimento, mas você conseguiu fazer um time muito forte. Sim, nós estamos com uma equipe muito forte e de repente a gente tem mais à frente coisas maiores ainda, né? Mas o que a gente não pode parar, né? E desistir, né? A gente não tem que ficar dependente. Eu sempre falo que o poder público não tem responsabilidade, mas tem que ser parceiro, lógico, né? Como nós também. Porque é mútuo, né? Aquilo que você falou, onde o basquete cadeirante vai é Rio Preto, né? Rio Preto, né? Não adianta eu falar assim, ah, qual é a cidade? São José do Rio Preto, né? CAD, Rio Preto, né? Todo mundo identifica o CAD, Rio Preto. É verdade. Entendeu? Mas a gente tem um orgulho e vai continuar representando o Rio Preto, indifere que secretaria ou poder executivo, enfim, que apoie ou não. O nosso dever, sim, é com a cidade de São José do Rio Preto, com a população, com as pessoas que sempre nos colabora, sempre nos ajuda, né, e sempre está presente em nossas atividades. Legal. Diguinho, para você, a gente sabe que o 3x3 tem parcerias aí. Tem lei de incentivo fiscal também? Tem projeto? Ou vocês ainda precisam desse... Teria necessidade do auxílio atleta para dar uma suplementada, vamos dizer assim? Nós entramos um pouco na contramão aí do que aconteceu aqui em Rio Preto, aqui em relação ao investimento da prefeitura, que o basquete 3x3 de alguns anos para cá que vem se profissionalizando e tendo realmente essa necessidade de um investimento para manter uma equipe competitiva como a nossa. Uma equipe bicampeã brasileira, representa o Brasil todo, o Rio Preto todo ano fora. Então nós entramos agora que foi anunciado como esporte olímpico na metade de 2017, então nós há alguns anos já estamos tentando esse auxílio para dar uma estrutura melhor para a equipe, que hoje em dia é necessário, que nós estamos buscando através de iniciativa privada e tal, mas é que fica um pouco aquém, que teria que, a meu ver, aí, ter um auxílio da prefeitura, por nós representarmos desde 2014, 2015 e sermos a primeira equipe do Brasil aí no histórico de anos, onde fala basquete 3x3. Masculino, profissional, Rio Preto, que é lembrado. Falar, Rio Preto é uma referência, né? É uma referência, é um 3x3. Polo de basquete 3x3, nós já trouxemos para cá final de campeonato brasileiro, etapas de brasileiro, etapas de campeonato paulista, até nós teremos agora dia 6 de maio uma etapa do campeonato paulista de basquete aqui do circuito paulista. Então é uma referência que todos no Brasil e até fora sabem que Rio Preto está na modalidade e em alto nível. E até hoje nós não tivemos nada de auxílio da prefeitura, apesar de nós, até estava conversando aqui, que tivemos convites para sair de Rio Preto, para equipes grandes do futebol aí, já sondaram, mas nós, por sermos de Rio Preto e tudo mais, temos um orgulho muito grande de representar a cidade. É uma raiz, é legal ficar aí, né? Isso. Então, acho que, como o Jatobá falou, nós temos que aceitar o que a prefeitura, os órgãos têm a oferecer, mas eu acho que essa conversa e esse apelo aqui seria para repensar e ver a visibilidade, tanto auxílio que tem, ajuda que faz para algumas pessoas. Fortaleceu muito essa questão de se tornar um esporte olímpico para Tóquio e eu acho que isso acaba abrindo os olhos. Você até está falando também,
Vai ser parte da grade de jogos regionais e jogos abertos também, né? Sim, já é da grade de jogos escolares, então esse ano deve ser dos jogos abertos, e ano que vem, a partir do ano que vem, jogos regionais e abertos. Então, também a Prefeitura Rio Preto é representado, eles visam bastante aí os jogos regionais e abertos. E nós representaríamos, como representamos fora aí, Rio Preto. Legal. Ô Diguinho, eu vou fazer uma pergunta curiosa. Lá, Vitor Stock, né? No basquete, você falou que o 3x3 tem o contato, muito, né? Vale muito nessa, na disputa pelo jogo, pela bola e tudo mais. Você é um pouco mais franzino. E a gente sabe que o basquete tem bastante cara grandão, né? Já levou muita topada ou você consegue desviar ali na habilidade? Conta pra gente um pouco. Eu desvio bastante, mas também eu já levou umas já levei bastante. A última vez que eu tive aqui, eu fraturei o quarto dedo da mão. Verdade, tava machucado. E há duas semanas atrás estava disputando um campeonato no Rio, fraturei o dedão, tá até faz 15 dias aqui. Então o contato é maior que o basquete convencional e sempre acaba de vez em quando sobrando alguma coisa, mas eu acabo compensando com agilidade, também com essa questão da bola de fora valer o dobro da bola de dentro, então eu tenho um aproveitamento bom. Então acaba. Uma mãozinha santa? Acaba com. Treinado. Treinado. Como o Oscar sempre diz, santa não, santa, né? Mas que eu todo dia treino lá 400 chutes, eu treino. Então 400 tem que ter por dia, cara? Convertido, né? Convertido, né, Dinho? Então não é por acaso, né? Então eu jogo. Desde meu pai jogou no América, então desde criança eu dedico bastante ao esporte. Eu joguei 10 anos profissional em diversos times aí de expressão, inclusive o Flamengo. Então, verdade, falar, o Flamengo foi assim, muito bacana, né? Você participou de Liga Nacional, né? Fomos campeões cariocas, então tenho reconhecimento até hoje. Eu vou lá pro Rio, lá o pessoal reconhece, foi uma fase boa. Então, eu acho que o basquete 3 aí acabou, depois que eu parei de jogar profissionalmente para o 5 contra 5, acabei identificando bem e continuei a dedicação, o treinamento, que esporte é isso, né? Disciplina. E eu acabo tentando compensar que o restante do meu time, eu chego para jogar ali, chega eu mais 3 da equipe e tal, ó, já fica de olho se eu sou o técnico, né, da equipe. Mas daí na hora que começa a bola jogar ali, acontecer o jogo ali, muda ali. Então é uma das coisas também que é bem marcante aí na minha carreira, que eu sempre tenho que provar a mais do que qualquer um. Então verdade, a cobrança é grande. Qualquer um que é grandão, que é forte, tal, não, esse joga, tal, ele pode ir até mal, que não, esse vai mais pra frente, mas de repente não vai, né? Eu já não, eu chego ali, eu já tenho que estar sempre provando ali, comprovando que sei jogar e que jogo. E aí a partir do momento que conhece e tal, aí começa tem um pouco de reconhecimento. Legal. Bom, o Jatobá também vai pensando, Jatobá. Dos gladiadores, né? São conhecidos assim, o pessoal do basquete cadeirante, porque que tem de choque, de cadeira, o pau pega muito, também. É muito, muito legal de se assistir. O Rafael Abrão tá mandando um abraço aqui. Diguinho e Jatobá, grande abraço. Diguinho, jogamos juntos na melhor época do basquete rio-pretense. Época Seta Protendite. Jatobá, nos enfrentamos muito no BCR. Ele era técnico do CAI de São Paulo, grande Rafael, grande abraço, grande técnico, né? Foi vice-campeão brasileiro com o CAI de São Paulo, né? Uma equipe com nem tanta expressão, e o Rafael sempre fez grandes trabalhos, foi campeão com o Magic Hands, já foi técnico do Magic Hands também, e fala que joga, mas não sei se joga tanto assim. Eu tive o prazer de jogar com ele. Ele, na época de categoria de base daqui de Rio Preto, a equipe dele foi campeã paulista da categoria de base cadete. Então ele era um dos principais, ele, Alex, Mateuzinho, Leandro, Xuxa, grandes jogadores que continuaram jogando. Ele parou um pouco mais cedo e começou a se dedicar à área de técnico e tal, até inclusive o ano passado acho que ele foi considerado o melhor técnico foi do basquete, basquete CAD. Presença ilustre na resenha, um abraço para você, Rafael, obrigado por participar com a gente aí.
A gente sempre pede porque aqui é um espaço interativo, é muito bacana essa participação quando o pessoal de lá manda as mensagens e tem esse reconhecimento. Tem. Jato, e fala das trombadas aí, já levou pior muitas vezes ou não? Assim, você vê minha estatura, né? É. Sou muito alto, né? Grandão, né? Aí eu jogo numa cadeira desse tamanho, aí não tem como, né? Você entrar ali dentro do garrafão, cara, é porrada. Então tu tem que jogar um pouco mais na extremidade, ali nos perímetros, um pouquinho mais de fora, né? Aí às vezes você pode levar na habilidade, né? Quando vê um grandão aí você parte pra cima, mas é muito difícil. A gente joga muito mais fora e evita o contato, mas a gente... Chega junto também. Acho que todo esporte tem seu jeitinho de dar aquele pau, né? Vou dar uma pegada ali, mas... Né? Mas eu acho que, assim como o CAD, o basquete 3x3, tem um contato maior, mas tudo dentro do esporte, dentro da esportividade. Então, você joga com equipes de alto nível que quem tá de fora, ele agrediu ali. Não, você sabe quando o cara faz alguma coisa que é mais puxado para agressão, ou que joga forte mesmo. Então nós estamos acostumados a chegar junto ali, assim como ele entrou forte, nós vamos entrar forte, que é o jogo, né? Mas nunca sendo desleal e tal, que acho que nesse alto nível não tem. Legal. Ô Jato, já vamos mandar um abração para os meninos convocados. Jatobá, Eric, Leandro Everaldo. Ou Everaldo não. É Leandro, Natanael, Írio e Vandenberg. Berg. E o Berg. Que sempre participou aqui da resenha, verdade, né? Verdade, Berg já veio aqui, já é freguês, já. Acho que duas ou três vezes já veio aqui bater um papo com a gente. Um abração pra eles aí. Bom, Diguinho, boa viagem. Quinta-feira você vai já estar no Rio de Janeiro? Como é que é agora mesmo? Isso, quinta-feira já encontro, já é apresentação da seleção. Então vamos treinar de quinta a domingo. E depois vai ter uma sessão em maio também, então agora vai ter três sessões antes do Mundial. Então já está na reta final aí para definição e de treinamento. Legal. Competições, a gente sabe que o Monte Libro não está sediando um campeonato regional. Todo fim de semana tem jogos lá para dar com pau, como diz aqui no interior. Né? Isso. São várias categorias. O 3x3 também tem o seu espaço aqui regional para competições? Como é que tá? Isso, o Monte Líbano, ele começou há 8 anos atrás a fazer um campeonato a nível regional, devido à grande estrutura que o clube tem 5 quadras de basquete, e começou com adulto, e aí no ano seguinte já começou a categoria de base, e hoje em dia nós temos a categoria adulta, 12 equipes disputando a primeira divisão, 12 equipes disputando a segunda divisão, temos a categoria feminina com 7 equipes, a categoria master com 8 equipes, que é a partir de 40 anos, e a categoria de base com 59 equipes. Então, é desde o sub-11 até o sub-19. Então, é o maior campeonato do Brasil, até não tem muita divulgação, que é mais regional aqui, mas disparado é o maior campeonato do Brasil. Pode pegar qualquer liga, federação, não tem essa quantidade de jogos e de equipes. Então é um trabalho que já tem 8 anos aí que o Monte Líbano vem fazendo, e está tendo muito resultado positivo aí de jogadores, ex-jogadores jogando no Master, e o basquete de forma geral aqui na região. Antigamente ia para jogos regionais, tinha 3, 4 equipes na primeira divisão, 3, 4 na segunda. Hoje em dia você vai, tem 10, 12 na primeira, 8, 10 na segunda, porque o pessoal está jogando, então tem o campeonato, então vai se preparando no ano e acaba entrando para disputar. Então é um trabalho bem legal que já está colhendo bastante resultados. E o basquete 3x3 também entra nesse plataforma aí de basquete do Monte Líbano, sediando alguns torneios, que nem esse que vai ser do dia 6. Então faz a sede de um circuito paulista. Anos anteriores fez etapas de campeonato brasileiro, um ano teve até a final do campeonato brasileiro. Legal. Então tudo em parceria com o Clube Monte Líbano. Bacana. Jato, a gente tem que encerrar a resenha aqui, que já estamos estourados do tempo, mas convido o pessoal para domingo. Sim, domingo às 11 horas, lá na quadra do CAD, lá na Rosa Gregório Gomes, né? A gente vai... Jardim Maracanã. É nosso primeiro jogo. Espero que todos possam estar lá, né?
torcendo lá para o CAD e que a gente consiga essa nossa primeira vitória no Campeonato Paulista. Né? Legal. É isso aí. Jatobá, obrigado pela resenha. Eu que agradeço sempre. Diguinho, boa sorte. Obrigado. É isso aí, a gente volta segunda-feira com mais uma resenha aqui pelo Face do Diário. Até lá.